Salve galera, beleza? Rock Gaminar, estamos aqui para mais um capítulo da nossa série do Zero Tech. Galera, nesse capítulo eu ia trazer para vocês a nossa plantação, mas ainda eu acho que não tem muito fertilizante para a gente conseguir manter a nossa plantação. Eu tô com um pouquinho aqui que eu guardei nesse armário aqui, ó, como vocês podem ver. Só que eu quero juntar um pouquinho mais ainda. Olha, os bichinhos estão produzindo aqui chocolate. Eu vou juntando aqui pra gente conseguir mais pra frente aí fazer a nossa plantação. Como a gente não tem nosso recurso pra conseguir fazer, então é o seguinte. Eu vi que ali do outro lado do rio tem alguns triceratops. E é uma boa, né? A gente tomar o triceratops até pra conseguir as sementes, etc. Então eles estavam... Olha, tem um ali. Eu tô querendo um casal já, né? Pra colocar ovos aí e tal, já que a gente tem nosso oviraptor. Vamos ver aqui o que, que tem pra gente. Atravessar aqui o rio. Na ponte aí da nossa querida amiga Gabi. Deixa eu matar esse Dilo, que ele vai acabar dando problema pra gente. Morre, Dilo, morre. Beleza. Deixa eu ver essa daqui. Uma fêmea level 10. Será que é macho? Isso aqui, nossa, se for macho, seria muito bom, velho. É level 100, né? Caramba, o bicho é level 100, cara. Que desumilde. Mas beleza, então. Vamos fazer o seguinte, então. Bora tentar, né? Tá mais esse level 100 mesmo. Vai demorar um pouco aí, né? Não é o essencial. Ih, bicho, raspou a patinha, ferrou. Como é que tenta? Como é que o Triceratops. Ih, caramba, veio os dois. Vai dar ruim. Vai dar ruim, meu Deus. Será que ele passa aqui? Se ele não passar... Não passa, não passa, não passa. Passou, droga. Eu acho que vou ter que levar ele pro meio das árvores, porque de frente é horrível tomar Triceratops. Esse aqui acho que é level 100, esse aqui, não é? Deixa eu ver... Talvez aqui, ó. Uma dica é isso aqui, ó. Tá vendo? Quando tem duas árvores, uma perto da outra... Bem possível que eles buguem. Aquele já desistiu de mim. Opa, tomou na pata. Ó, tá vendo, galera? É de... Ai, meu Deus. É tipo dar uma viradinha. Ah, eles estão vindo de novo, os dois. Pra ajudar ainda deu sede, hein? Pior que eu não sei qual que é qual. A cor deles são muito parecidas. Esse aqui é o level 10. Ai, droga. Pior que... Tem que olhar os dois. O jogo não dá de sangue não, mas já tá difícil. Esse aqui já caiu, hein, galera. E o outro tá, tipo, no Bugadations ali. Ô, miséria. Esse ali tá vindo a milhão. Eita, você quebrou a árvore, quebrou tudo. Deu ruim. Deu ruim, deu ruim. É, galera, descobri que o Triceratops não buga na árvore quando ele sai a milhão e destrói ela, tá? Caraca! Meu, tipo, bichinho, quando raspa a pata, não dá, cara. É muito roubado. Mas beleza, vamos lá recuperar nosso loot e tentar derrubar ele ainda. Aproveitar que o torpor ainda deve estar alto. Acho que a gente consegue voltar lá de boas e terminar o serviço. Cara, level 100 ainda, você viu que, tipo, não deu nada pra gente, né? Tipo, só arregaçou e pronto. Mas não vou desistir não, acho que eu vou tentar afastar ele do que eu derrubei. Que aí ele... Nossa, pensei que ele tá bravo comigo ainda. Falei, que isso? Tá, deixa eu pegar aqui, equipar a roupa de novo, né? Bom, como a gente morre rápido, ele não quebrou nossa roupa. E... cadê? Ué? Aqui. O outro tá com torpor de boa aí. Vamos deixar aí. Depois a gente volta. E vê o que a gente faz com ele. Nossa, pior que ele quebrou a árvore que eu tava usando pra bugar ele, cara. Tá correndo? Não, tá correndo atrás de mim. Cadê? Aqui, ó. Aqui acho que dá, hein. Sem raspar a patinha, por favor. Ah, não. Tem outro, cara. Ô, miséria. Para com... Ah, raspou a patinha, raspou a patinha.
Caraca, velho, tipo, tem exércitos aqui de Triceratops. Eu não sei nem qual é qual mais. Que leve. Macho 15, ai meu Deus. Voei. Nossa, cara, é, tipo, não tem tanta flecha pra vocês não, tá? E agora, será que eu derrubo 15? Derrubar o 100. Ai, meu Deus. Já deu algumas flechadas nele, né? Não quero desperdiçar. Opa. 5. Será que ele tá caindo já, galera? Ou será que não? Ou será que não? Ai, meu Deus. Cara, ele tá fugindo. Daqui a pouco ele vira e começa a vir que nem um demônio aqui pra cima. Aí, pra mais uma. Tá difícil, hein? Não, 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 não. Quase buguei, quase buguei. Fui bugar o track e fui bugar. Pior que tem ver. Quando você buga o Dino assim, muitas vezes ele foge porque ele sabe que tá bugado. O arco é tão bugado que ele consegue reconhecer os bugs, né? Beleza. 35. Agora caiu. Agora caiu, hein, galera. Tá, vamos buscar lá nossas frutinhas. Nem sei se eu tenho muita lá. Vou dar uma olhada nos bichinhos do Parasauro. Acho que tem uma shop ali também que eu devo ter farmado. Eu não tenho muita certeza ainda, mas vamos dar aquela olhada. Ninguém tá vendo, ninguém tá vendo. Ninguém tá vendo. Ninguém viu, hein, galera. Ninguém viu nada. Ninguém viu nada, hein, galera. Vocês fiquem quietos aí. Ninguém viu nada. Isso não foi um furto, tá? Foi um empréstimo a longa data. Beleza. Deixa eu pensar agora. Ah, frutinha, né? Ah, aqui tem bastante. Aqui tem bastante. Acho que eu vou lá de Parasauro, hein? Eita! Fica quietinho aqui. Só vamos ali ver o nosso Triceratops. Ó, que bom que ela fez a pontezinha aqui, ó. Estamos utilizando bastante essa ponte. Tá, galera, cadê? Aqui, ó. Pior que os bichos estão no meio do mato, né? Que coisa legalzinha de pegar aqui os bichos. Tá. Sempre foi um pouco demais, né? Vamos repartir aqui a fatia. Bicho muito guloso. Agora, esse outro aqui, como é que a gente faz, hein? Porque aqui é um lugar que é um pouco perigoso. E ele caiu. E ele vai demorar a tamar, né? Caiu perto do local perigoso aqui, vai demorar a tamar, galera. Nossa! Bota demorar nisso. É isso! Que susto! Não, olha isso aqui, galera. Isso não é pra assustar. Sabe aquele filme de terror que, tipo, a pessoa tá andando assim, ela volta, olha pro espelho e tem um fantasma? É tipo isso. Meu amigo. Será que eu faço uma cerquinha? Nossa, Triceratops aqui? Acho que eu fazia uma cerquinha rapidão aqui. Tá, pra fazer a cerca, quando você tá magundino, é esse baldrame aqui, tá? Eu vou usar de madeira mesmo, botar palha ali, porque não tô com tanto recurso pra botar umas coisas mais elaboradas. E aí vai que eu demoro fazer o de madeira, aí quando eu vou botar aqui a cerca. Aí o bicho já comeu o meu Triceratops. Então vamos fazer um negocinho aqui mais simples. Será que eu tô com minha foice aqui? Não, não tô. Vai na mão mesmo. Vai, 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 vai. Acho que não vai muita fibra, então tá de boas. Tá, baldrame. Quanto será que eu faço? Uns 10, será?
Fazer só 15, então. E agora as paredes, né? A gente vai levar o quê? Fibra, madeira e palha. É, o que mais precisa é a fibra. Eu vou esquecer a nossa foice. Bom que aqui tem bastante matinha, então eu não preciso andar muito de um matinho aqui pro outro. Susto de novo esse bicho, agora fez barulho. Eu quase soltei o chocolate que os dinos estavam soltando ali. Meu amigo. Olha como é que esse bicho tá no meio do mato, assim. Tá louco. Com a macho eu não vou tamar não, porque já tem um casal, né? Ó, 15%, não tá tão demorado não. Tá, vamos colocar isso daqui. Pra cercar aqui nosso bichinho. Aqui. Ó, tá dando snap direitinho, tem vez que isso aqui é bem bugado pra dar snap, viu? Ó, aqui dá pra virar, eu acho, já. Eita, eita. Ih, não dava não. Vou botar pra cá então, ó. Cercando assim, ó, vai desviando o dino e vai colocando. Snap que eu diga, quando você chegar perto aqui, ó, e ele dá uma grudadinha, tá? Pra quem não sabe aí como é que funciona o snap. Ah, meu Deus. Ah, tipo esse aqui, ó. Eita. Quando faz isso, eu vou botar pra cá mesmo, que tá muito difícil. Acho que tá bom, hein? Fazer nossas paredes agora. Isso aqui eu vou jogar fora. A parede vai faltar madeira. Pensei que era só a fibra que tava faltando. Mas foi bastante madeira ali no... naquela brincadeira, hein? Acho que isso aqui tá bom. Vamos dar uma olhada no outro Triceratops ali. O pessoal tentando me assustar. Só que não. Ó, um já tá bom, hein, galera. Nosso Triceratops aqui. Ó, buguei bem mesmo. Não consigo mais tirar ele da árvore. Vem aqui, bichinho. Será top? O bicho não consegue sair não, será que eu tenho que quebrar? Aí, saiu, saiu, galera. Vou levar ali pro lado do outro. Acho que tem mais um aqui, ó. Caraca. Mas isso aí, galera, já tomamos esse aqui, ó. Quando o outro Ceratops ali levantar, a gente volta aqui com o vídeo, beleza? Então, galera... o nosso bichão aqui já tá amado. E eu queria mostrar uma coisa, ó. Aquele outro 45, pra não deixar o vídeo muito longo, mostrar derrubando, eu fui tamar ele e um Raptor veio junto tentar bater nele. Até tirou bastante o tamim aqui, ó. Ó, ficou 15% só. Quase perdi aqui esse Triceratops. E acabou que eu derrubei também o Raptor. Por enquanto que ele bateu no meu Triceratops, eu fui dando flechada nele, né? Porque não tinha muito o que fazer com o bicho deitado. E acabou que eu derrubei ele também. É uma fêmea, então mais um bicho. Vamos fazer aquele test drive aqui, galera, rapidão. O vídeo tá ficando meio longo já, né? Pra quem não sabe, tem Ceratops aqui, ó. Você segura o clique direito, ó, ele raspa a patinha. Ó, deixa eu ver se consigo mostrar aqui pra vocês, ó. Vai raspando a pata no chão. Ele enche um buff na direita, que é tipo um cérebro. E sai milhão, ó. Se ele acertar um bicho, ele estuna na hora. E você também pode usar isso para se locomover para outros lugares. Olha o tanto de futinha que ele tá pegando. Ó, só esse pouquinho aqui, ó. 560 já na coberta. É muita coisa. Então é isso aí, galera. Se curtiu aí, deixe seu like, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal. Lembre que as outras pessoas também estão gravando aqui, então dá um pulinho no canal deles. A Gabi, o Camargo, Pirex, Pirador, a galera toda tá aí. Então é isso aí, galera. Valeu, falou!